Bom, muita gente aí pediu pra eu fazer mais vídeos explicando como é que foi. Eu já tinha feito um último vídeo onde eu expliquei tudo pra vocês, como é que foi o processo. Rolou muita coisa e eu falei a vocês que eu ia falar ainda coisas que eu não falei nesse vídeo. Pra isso eu vou chamar os meninos pra cá, que eu disse a vocês que iam participar desse vídeo. Por isso que tem essas duas cadeiras, Matuto e Matheus. O canal deles aí tá na descrição, beleza? Matuto e Matheus, se inscreve lá. O canal é da Peixinha, se chama Matuto Vlog. Mano, acho que depois disso, acho que a gente, tipo, nem era tão próximo assim, né? É. Tipo, a gente era amigos, mas não tanto. Mas já, eu acho que depois de uma situação dessa, passou junto e começa a dar valor até a amizade, né? Quando eu postei lá no Instagram que eu queria ideias, todo mundo aqui se reuniu e todo mundo resolveu ir. Acho que ninguém sabia o tamanho da proporção que isso ia chegar, né? Ninguém imaginava que ia dar início. A intenção da gente não era prejudicar ninguém. A gente, quando se decidiu a fazer esse vídeo, a gente pensou bastante, entendeu? Tudo certinho. Mas qual é o pensamento da gente? Pô, isso não vai dar bronca porque é só passar em frente ao hotel. A única bronca que teve nisso tudinho, nesse rolo tudinho, foi porque a mulher conheceu o chefe. Só foi contado tudo, uma história totalmente diferente. Distorceu tudo, entendeu? De início, não, nem distorceu, de início deu uma informação que era errada mesmo. Dizer que entrou com uma mulher de software, mentira. Dizer que entrou com uma máscara, mentira. Dizendo ainda a máscara, a gente tinha sido recebido a tiro, a bala. Pelo amor de Deus, alguém conhece meu caráter de homem. Eu tenho 33 anos, sou casado, tenho 3 filhos. E até pessoas que não acompanham, até a justiça sabe que, poxa, pode até não conhecer, mas a gente não tem essa índole. A gente não é pessoas mais, quem nos acompanha sabe disso, eu acho que mesmo pessoas que não conheciam e começou a conhecer a gente e teve essa consciência. Inclusive, a própria justiça, policiais chegaram pra falar pra minha mãe que, tipo, os caras meninos bons. A gente vê o perfil deles, que não é pessoas traficantes, bandido. E assim, a mídia jogou a gente como que a gente fosse um bandido, tá? Achou como a gente fosse um bandido e foi totalmente diferente disso que eles falaram. Foi uma coisa que eu fiquei muito chocado quando eu vi a reportagem. A repercussão mal, né? E questão de justiça, que queira ou não, a gente errou. Eu não vou mentir, a gente foi inconsequente. A sociedade, entendeu? No começo ficou contra a gente. Porque foi tudo errado que a mídia falou entre a gente. A sociedade foi vendo que realmente é tudo mentira, entendeu? Que a mídia falou contra a gente, contra nós. Então a sociedade está abraçando muito, muito obrigado a todo mundo aí. A gente também entende vocês que não gostou, entendeu? Que acho que foram legais da gente, que acho que foi isso aqui. Mas foi uma coisa que a gente fez sem saber, cara. Filmagem, a gente entrando, entendeu? Que prova, sem máscara, sem arma, sem nada. E essa mídia que ainda juntou, como eu disse no outro vídeo, meus stories de uma pegadinha que não tinha nada a ver com o meu presídio. Ah, mas foram inconsequentes? Sim, fomos inconsequentes. Eu admito meu erro, todos aqui admitem seu erro, porque estamos errados sim. A polícia fez o trabalho dela sim, porque ela não tinha como adivinhar quem era quem ali. Tenho certeza que não era pra tanto. A mídia é a mesma coisa, Como poderia ser a contrário? Se a gente chegasse lá no presídio, ele, o Matuto e o outro lá, a gente chegasse no presídio, se fosse recebida a bala, a mídia ia cair em cima da polícia. Como não ocorreu desse jeito, cair em cima de quem? Da gente. Porque alguém ela tem que prejudicar. Acho que então, a mídia procura o alvo mais fácil, algo que acha que vai dar mais. Que vai dar mais de bola pra ela, entendeu? Mas dá mais audiência pra ela, dá mais audiência. Quando a gente entrou que fizeram a abordagem na gente, entendeu? Tá certo, é o trabalho deles. Ele só entrou por causa que a mulher conheceu o Gerson Buquerque. Eu acho que foi o maior erro da gente a gente ter feito isso. Até porque tem a filmagem do Gerson indo até a cabine, procurando pra ver se tem algum agente. A gente entende o trabalho, entendeu, de todo mundo. Que ali não é lugar de brincadeira, né? A gente tem esse consentimento de erro da nossa parte. Com certeza. A mídia que botou pra lascar na gente, cara. Eles são isso, eles são aquilo. E depois a sociedade viu que realmente não era isso que tinha acontecido. Que a mídia falou. A mídia é manipuladora. Manipuladora. E entrou na mente de muita gente que hoje em dia taxa a gente ainda como a mídia estava taxando. Teve aí também, como eu disse no outro vídeo, o apresentador que tirou o programa para falar de mim. E ele taxou vários youtubers como se nem fosse uma profissão. Generalizou todo mundo, como se chama todo mundo de vagabundo. E é muito fácil o apresentador chegar ali na TV com o script e tudo pronto, ler o texto no teleprompter
isso é muito fácil, passar uma maquiagemzinha, vou falar o que eu acho, sendo que o trabalho do jornalista é ser imparcial e passar a informação. A gente tá aqui, tá todo dia pensando em como gravar vídeos, qual vai ser o próximo vídeo, pensando na ideia que nossos inscritos querem ver, entendeu? E a intenção aqui, quando eu gravo vídeos, eu até alerto em alguns, que não é pra fazer tudo que eu faço, entendeu? Porque tudo também tem limite. E acho que também a gente tá sujeito a tudo. Muitos youtubers aí tiram o dinheiro do sustento do próprio YouTube. Então a gente não é vagabundo, YouTube é a profissão, como a gente fala mesmo. A mídia espera um erro, um vacilo de cada um. Como eu disse no último vídeo, me engrandeciam até o momento que eu errei. Porque tem vídeos aí no meu canal, eu já ajudei bastante gente. Não tô falando isso aqui pra sair como um bonzinho. Ah, já fui no hospital do câncer, dou brinquedos para as crianças, isso ninguém viu. Não passou na TV. Eu fui doar alimentos para moradores de rua. A TV não mostrou. Quando eu fui ali e fiz uma pegadinha que deu errado, pronto. E para finalizar, eu queria dizer que sim, eu errei, como eu repeti isso inúmeras vezes. Quem faz pegadinha, quem faz vídeos aí pra internet, quem produz conteúdo, pensem antes de fazer alguma coisa, não ajuda com o curso. Pense na sua família, no que aquilo vai lhe trazer alguma consequência, seja boa, seja ruim. Queria agradecer primeiramente a Deus, porque nos deu aqui um grande livramento, de ter levado o tiro, de ter acontecido alguma coisa pior. Agradecer a minha mãe, mãe é mãe, né? Agradecer a minha família, aos meus amigos que foram lá me receber, a vocês aí que estão me dando apoio. A gente quando estava lá, passou só um dia, um outro, parecia que era uma eternidade, cara. Agradecer a cada um, dê amor à sua família, porque é maravilhoso você chegar no final de semana e você sair. Seu filho, seu prefeito, sai com o seu namorado, com seu namorado, sai com a sua família do parque. E o que a gente pensava era isso, que a gente não saía. Mas Deus é maravilhoso, entendeu? A gente sabe o nosso erro que a gente cometeu. Quero agradecer a primeira vida a Deus e quero agradecer também a todo o YouTube que imaginava que ia ter essa, vamos falar união. Assim, essa união tão grande que foi com a gente, entendeu? Muito obrigado a todo mundo aí, a meus colegas. Muito obrigado a minha mãe, a meu pai, a minha família, a meu filho. Eu agradeço por tudo, cara. Vamos agora, né, fazer, levar. Seguir vida. Nossa vida, eu acho que até a nossa vida não é mais a mesma. Eu acho que isso serviu muita experiência pra gente. Até dentro da cama, acho que eu não penso da mesma forma. Eu vejo as coisas assim, algumas coisas assim de forma muito diferente do que eu tô, do que antes. Eu tô numa fase que eu não sei o que, assim, o que pensar, entendeu? Que foi o que eu fiz, uma coisa que se eu saber o que fiz, vocês não entenderam o que eu tô falando. Quando eu vi meu filho, quando eu saí da cadeia, cheguei em casa que eu vi meu filho deu uma carreira lá na cozinha, lá pra cá, assim, pai, então essas coisas, dê valor à vida, cara. Dê valor à sua vida. Não pense em besteira, não pense, eu vou fazer uma besteira. Não faz, cara. Pense na tua família, pense na tua mãe, na tua esposa. Na tua vida. Deus sabe todas as coisas que acontecem na nossa vida. Ele sabe por que a gente tem que passar por aquilo, ele sabe por que a gente tem que chegar naquele momento, porque às vezes a gente precisa descer um pouco, descer dois degraus para subir 100 degraus. Então assim, uma coisa que eu lembro muito foi na hora que Jesus saiu do lado de dentro, eu olhei para a cara do Matuto, foi a primeira coisa que ele olhou para mim e chorou. Eu não esqueci essa cena não. Ele chorar, porque ele disse pra mim, Mateus, a gente vai descer pro quartel. E eu disse, Matuto, confia em Deus, velho. Confia em Deus que só ele pode tirar a gente daqui. Se saísse um, não tinha que deixar, tinha que sair os três. Um advogado falou, não, vocês têm que pagar 5 mil. O que o juiz falou, vocês têm que pagar 5 mil. Mas eu disse, confia em Deus, Matuto. Confia em Deus que tem gente, primeiramente Deus, e segundo gente lá fora que sabe o que a gente está passando, sabe o que a gente passou, sabe qual foi no que a gente errou, no que a gente acertou e que muita gente mentiu. Mas eu pensei assim na minha família, eu disse, eu sei que eles estão por mim. E minha mãe fez de tudo por mim. Eu posso dizer que aquela mulher é uma guerreira, ela chorou por mim, ela chegou pra mim, ela chegou a falar pra um dos policiais quando eu tava dentro da delegacia que ela faria de tudo pra que ela ficasse no meu lugar. Ela faria de tudo. É uma cena que eu lembro que ficou marcante pra mim, foi quando o advogado chegou, depois que o juiz deu a sentença,
e falou: Jéssica, você vai ser o primeiro a sair. E eu olhei para os dois e falei: eu vou resolver lá fora, não vou deixar vocês aqui. Logo após, quando eu saí do xadrez, eu falei com os dois advogados deles. E eu perguntei: e os meninos, vamos fazer alguma coisa por eles? E o advogado falou: já fizemos, estão todos liberados. Eu voltei lá no xadrez, mano, na maior alegria, Matuto deu certo, Matheus deu certo. É muito foda você chegar ali numa sala com um cara que nunca lhe viu lhe dar liberdade. A gente sabe que a gente não fez uma coisa tão grave pra ir pra cadeia, pra descer pro presídio. É uma coisa surreal pra mim. Eu fiquei ali dentro do xadrez da delegacia quase 24 horas, eu quase que endoidava, gente. Isso foi servindo lição pra gente pensar também. E, mano, na hora ali de falar com o juiz pra ver o que ele ia decidir com o meu futuro, eu fiquei muito tenso. Você sabe que você tem uma família do lado de fora, você sabe que tem pessoas que querem o seu bem, que tá vendo que você não fez uma coisa errada. Assim, fez por uma inconsequência. A gente sabe que foi Deus dando livramento, como tantos outros livramentos que ele dá a gente. E esse daí pra mim vai ficar marcado na minha vida, eu acho que na vida de uma criança também. O policial chegou pra gente e fez: ó, vocês poderiam agora tá morto, porque eles estavam no direito deles, queiram ou não. Ali é uma área de risco, é uma área de tensão, é uma área que os caras trabalham com nervosismo, e Deus sabe todas as coisas, e que ajudou. Eu queria agradecer primeiramente a ele, e também queria agradecer a Ítalo, que me ajudou muito também na questão de advogado, mandou dois advogados lá pra mim, que é um cara que eu tenho que agradecer desde o começo, pô. O advogado que nos ajudou, como eu, Jéssica, Matuto. Tem pessoas que você imagina que vai ajudar num momento difícil, né? Que pensa que é seu amigo. Mas teve pessoas, acho que no meu caso, de Matuto, uns três. Tem pessoas que aparecem como anjos na sua vida. Tem pessoas que você pensa que vai ajudar, mas na hora da dificuldade some, né? E tem pessoas que você nunca me viu e aparece ali. Acho que depois disso aqui a gente viramos irmãos, né? Só tento agradecer aqui a todos vocês. E, enfim, deixa o like aí se gostou. O seu Instagram deles aqui tá aparecendo aqui na tela, ó. O link do canal deles também tá na descrição. Vão lá também, se inscrevam no canal dos dois. E bola pra frente, né? Vida que segue. Vida que segue, vamos agora seguir em frente que o negócio vai dar certo. Sempre aprendendo com os nossos erros.